Diz? Não, não estou a dizer nada. Modas e razões da cultura contemporânea do ensinador. Muito boa tarde a todos. Tenho o prazer de abrir a última sessão desta conferência. Temos como orador, primeiro orador da sessão, Dr. António Lopes, que é doutorado pela Universidade de Lisboa, com uma dissertação sobre a autenticidade e execução de obras musicais, publicada pela Fundação Paulo Sobenta, autor de comunicações e artigos nas áreas de antropologia da arte, filosofia da música e da interpretação em arte. É membro do Centro de Filosofia da Universidade de Lisboa e da Direção da Sociedade Portuguesa de Filosofia. E vai hoje falar-nos sobre ópera. Pode a ópera sobreviver a toda a encenação? Modas e razões na ditadura contemporânea do encenador. E dou a palavra. Muito obrigado, é um prazer estar mais uma vez numa edição deste colóquio. Pode-se dizer que o meu título é imediatamente problemático, uma vez que parece conter uma caracterização persuasiva. Vou eu falar contra a ditadura do encenador. Ora, obviamente, falar-se contra uma ditadura é quase, obviamente, parece uma manobra. Uma ditadura não é normalmente algo de bom. E, portanto, parece que não vou precisar de argumentar o meu ponto. Mas não, é apenas uma constatação de facto, tem a ver com a tendência da encenação da ópera atualmente, e o facto é que durante a história da ópera tem havido ditaduras de outros executantes que não os encenadores, nomeadamente no século XVIII a ditadura dos cantores, em que praticamente que andavam com árias, com partituras diárias no seu bolso que exibiam melhor a sua voz e obrigavam os compositores a incluí-las nas óperas para melhor demonstrar as suas qualidades. Houve uma altura, no início do século XX, final do século XIX, em que muitos mestres se tornaram os ditadores da ópera, havendo inclusivamente muito mais tarde a figura de Herbert von Karajan, que assumia o domínio de todos os aspectos de uma ópera, incluindo a encenação. Acontece que atualmente essa ditadura é exercida pelos encenadores. E eu vou, obviamente, apresentar argumentos para tentar convencer-vos de que esta ditadura não é uma boa coisa. O exemplo, apenas uma vez que, obviamente, não é, a ópera não é atualmente uma das formas de arte mais popular, embora já o tenha sido, e apenas para familiarizar com os problemas e com a extensão das alterações e das questões que são levantadas pelas encenações atuais, pelas encenações radicalmente revisionistas das óperas, eu vou dar o exemplo que aqui cito de uma ópera de Mozart, O Rapto do Serralho. É uma ópera cómica, embora com um final edificante, como muitas óperas do século XVIII tinham, em que um muçulmano poderoso acaba por perdoar quando está nas suas mãos o filho de um governante que lhe fez muito mal, e em vez de se vingar nele, perdoa. Uma encenação de um dos encenadores em maior procura atualmente, o catalão Calixto Obieto, foi caracterizado num artigo de uma crítica de ópera da seguinte maneira. A ópera cómica Rapto do Serralho de Mozart não requer que os mamilos de uma prostituta sejam cortados e apresentados ao soprano principal. Nem inclui masturbação, urinar como preliminar ou sexo oral forçado. No entanto, a nova geração de encenadores de ópera pensa que sabe melhor do que Mozart aquilo que uma ópera devia conter. Portanto, não só o Rapto do Serralho na Komische Oper de Berlim contém as atividades citadas, também muda o final de Mozart com um banho de sangue e promessa de futuras perversões. Num momento representativo, o principal soprano, que representa Constanza, que já tinha sofrido durante uma área de lamentação
violação digital, é espancada, presa e forçada a olhar enquanto o servo do Pachá, portanto, governante muçulmano, Osmin, que é por excelência a personagem cómica da obra, primeiro força uma prostituta a realizar sexo oral nele, depois a amordaça e a corta até à morte. Depois apresenta e dá os mamilos cortados a Constanza, que nesse momento está num estado lastimável. Ora, felizmente eu não vou falar exatamente disto, ou infelizmente para alguns, vou falar antes do seguimento desta descrição crítica. Numa das áreas mais conhecidas da obra, Marta aller Arten, Constanza tem um momento que vem de uma longa tradição literária de retórica trágica, em que diz qualquer coisa como o Pachá quer que ela o ame, tenta que ela o ame por meios legítimos, de acordo com o enredo original, e ela não quer fazer, e diz: podes-me fazer o que quiseres, podes-me torturar de todas as maneiras, eu nunca te amarei. Pegando nisso, o encenador faz o seguinte: embora não haja a menção na área, seja de facto a tortura, é a menção, uma tortura que se poderia fazer e à qual ela nunca cederia. E Mozart mostra que nada de errado aconteceu de facto àquela personagem quando esta cena, depois de Constanza sair, é seguida por uma cena clássica de comédia protagonizada pela aia de Constanza, sabendo o público, portanto, que nada de negativo aconteceu. Ora, a questão é que é a propósito desta área, pelo facto dela mencionar tortura, embora não como uma direção de palco, que o encenador achou por bem presentear o público com esta interpretação. Ora, esta tendência de encenação é conhecida normalmente pela expressão alemã Regietheater, que significa literalmente teatro de encenador. Num tipo de expressão como há, por exemplo, cinema de autor, no caso em que nós sabemos que o realizador tem um grande controle sobre o produto e as decisões artísticas devem ser consignadas a esse autor. Ora, vamos estabelecer, eu vou estabelecer como uma sigla de encenações que seguem esta tendência, encenações revisionistas, ER. E vamos ver quais são os argumentos que podemos encontrar ou que são normalmente oferecidos a favor de tais encenações. Antes de começarmos, eu queria apenas esclarecer aquilo que digo aquilo que escrevi no resumo, que é tanto mais interessante esta tendência quanto no campo da música, da interpretação estritamente musical, não da obra, mas de música não a prática, o movimento que tem surgido, começando nos anos 50 e 60, atingindo o seu apogeu nos anos 80, é precisamente da máxima fidelidade, chegando a extremos, talvez muito radicais, a máxima fidelidade às intenções do compositor, tentando seguir fielmente cada uma das suas indicações, exatamente o número de instrumentos, exatamente o estilo de interpretação, exatamente os andamentos, exatamente o tipo de instrumento específico e as formas de tocar. E o que nós encontramos é, enquanto que esse paradigma venceu atualmente, depois de uma grande discussão, nós temos exatamente o paradigma oposto do lado da encenação. Ora, tanto o teatro como a música são artes performativas e os argumentos genéricos que nos podem convencer a seguir ou a deixar de seguir as instruções de um autor aplicam-se sempre, para e passo, a uma e a outra destas artes. Ora, então, começando pelos argumentos que podem ser apresentados a favor deste tipo de encenação que considera que a obra é, no fundo, um trampolim para o encenador fazer as decisões a seu bel prazer. Uma das primeiras, das principais razões aduzidas é que estas encenações tornam a obra relevante ou significativa para o nosso tempo. Isto porque as obras mais executadas são, obviamente, obras do passado. Em segundo lugar, também é dito que permitem revelar aspectos e mensagens escondidas pelas encenações tradicionais. Em terceiro lugar, atraem um público mais jovem e menos elitista. E em último lugar, quebram a monotonia na encenação. Sem dúvida que o fazem. Ora, sendo muito estrito, nós podíamos poupar algum trabalho dizendo que
Estas quatro razões não são quatro razões genuinamente independentes. Muitas delas se subsumem noutras. Atraem público mais jovem e menos elitista, provavelmente porque tornam a obra relevante para o nosso tempo. Quebram a monotonia da encenação porque, em vez de aproveitarem os contextos originais, aproveitam os contextos atuais. Mas vamos ser generosos e vamos encontrar o opositor no seu próprio campo e vamos discuti-los isoladamente. Portanto, primeiro dos argumentos, estas encenações, a encenação revisionista é algo, uma prática positiva porque torna a obra relevante ou significativa para o nosso tempo. Em primeiro lugar, no sentido que aqui é relevante, da própria palavra relevante e significativa para uma época específica, a verdade é que a maioria das obras não foram criadas para serem relevantes para a própria época em que foram criadas. Não eram sequer, portanto, no seu tempo, contexto original de criação e execução. Portanto, talvez a falha destes argumentos é uma falha artificial. Se eu encontrar uma falha e este instrumento não serve para este propósito, se eu estou a usar um instrumento que não foi criado para esse propósito, eu não posso queixar, não posso apontar uma falha a esse instrumento. E, portanto, a verdade é que grande parte, principalmente do início, das obras do início, da obra, portanto, final do século XVI, início do século XVII, até praticamente ao Romantismo, é muito disputável que queiram provar pontos, ter mensagens muito mais profundas do que simplesmente algo de edificante. E, portanto, nós podemos contestar dizendo que a obra não é para ser relevante para esta época em vez de outra. Temos aí, portanto, um exemplo histórico, foi aquilo que eu acabei de dar, e também temos um exemplo de género. A obra heróica ou mitológica tipicamente não é para ser considerada relevante para uma época em vez da outra. Outro argumento que nós temos, outra réplica que nós podemos apresentar, é que esta intenção por parte das instituições revisionistas para mostrar a universalidade e intemporalidade dos temas das obras, se vamos supor que essa é a intenção do encenador radical, que opera todas aquelas mudanças para mostrar que isto que está encenado na Idade Média, como colocado na Idade Média, poderia ser transposto para os nossos dias, ou para qualquer outra altura. Esta intenção pode muitas vezes ser válida, portanto, corresponder a alguma coisa que está no enredo original, e até louvável, mas pertence ao domínio da crítica da arte, não à execução das obras de arte performativa. Ou seja, eu posso, numa crítica, num trabalho crítico sobre a obra, dizer o enredo desta obra ensina-nos coisas ou passa-nos uma mensagem que podia ser transposta para cá, mas eu não estou a ensinar a obra, eu estou a escrever um ensaio sobre a obra. É uma distinção fundamental cuja ignorância é fruto de grandes debates perfeitamente necessários e que Gerald Levinson esclareceu de maneira muito óbvia num artigo que eu